Fecha. Soltou. A ver se marcamos uma cena para o ano, assim fazemos antes. Ah. Pronto, vamos parar. Vamos ver mal isto. Já não sou o cunhado favorito. Não tem outro? Que cena! Ei, frieza, mano, o que é isto? Frieza, bro. Tem que ser o meu favorito, não tenho outro, então.